Eita, vem cá, meu amor. Vem, Peta. Vem, gatinha. Fica longe, fica longe, fica longe. Tá fugindo de mim. Aqui, ó. Ela não vai se deixar pegar. Pipoca. O carro tá no meio da testa. Nossa. Dona caçulona. Oh, viu, barriguinha? É uma docinho. Oi, gatinha! Oi! Oi, fofura! Como é que você tá? Eu vi que você tá aprendendo a andar na guia, minha! Foto do Petisop! Que linda que você é! Vou pôr um lacinho aí pra ficar mais linda ainda! Vamos? Oh, fazendo linguinha. Oh, meu Deus, que doçura. Você é linda. Vem, colinho, vem. Ela tá olhando o rabinho pra mim. Eu tô quase ficando sem medo. Eu tô quase ficando sem medo. Quase, quase. Ah, quantos quilos ela pesou? 6,2 kg. Pesou 6,2 kg. Deve pesar o quê? Deve chegar a 7, 8 no máximo. Baixinha linda. Ai, como ela tá linda, gente. Tá sorrindo. Essa é a nossa menina. Tá aprendendo a brincar. Tá aprendendo ainda. Tá aprendendo a ser boazinha. Mas é muito tímida. Muito medrosa. Com certeza sofreu muito na rua. Né, Ameixa? O Gil vai fazer festinha só quando... só quando não pode, né? Hein? Você faz festinha só por trás da câmera, hein? Só por trás da câmera. Hein, coisa linda? Hein? Vai fazer festinha? Vem fazer festinha, vem. Muito bem, muito bem. Ei, gacinha. Dois gacinhas.